Sabe, isso é meio decepcionante. Eu realmente achei que seriam bem maiores. Quer dizer, aquela armadura que vocês usavam fazia seu busto parecer enorme, mas agora parecem apenas... normais. O quê? Pequenos até. Talvez eles estejam apertados. É difícil dizer com todas essas bolsas. Talvez se eu fizer... O que aconteceu aqui? Ah, não! Que pena! Eu estava limpando minha arma e sem querer ela disparou. 10 vezes! Ela estava tão suja. Ah, eu não tava querendo fazer você se sentir mal sobre o tamanho do seu busto ou algo assim. Na verdade, eu fico até feliz que vocês cobras tenham isso e tudo mais. Aliás, vocês têm, né? Se você pudesse apenas, tipo, tirar o colete e deixar eu dar um... Oh, eu errei o alvo. Sua diligência é uma inspiração para todos nós.